Vem, Gertrude, isso é bom pra você. Eu acho que está sendo violento demais com elas. E aí, gatinha? Por que não me mostra o que tem aí? O que você vai fazer? Então, ele fica querendo fazer isso assim. Olá pessoal do Caçador de Cinema, bem-vindo a mais um vídeo. Mas antes peço para vocês, curtam o vídeo, se inscrevam no canal e ativem o sino de notificações. O ator e comediante Martin Lawrence nasceu em qual país? Alternativa A, Reino Unido. B, Estados Unidos. Ou C, Alemanha. Tempo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acertou quem disse Alemanha. Ele é filho de afro-americanos que na época seus pais estavam servindo o exército. Martin Lawrence, que fez filmes como Bad Boys, como Tiranaço Suspeito, Vovó Zona, Entre o Amor e o Ódio. Então pessoal, espero ter gostado do quiz e até a próxima. Pizza quentinha chegando, pizza quentinha, pizza quentinha chegando. Eu vim entregar pizza para roubos e homicídios. Roubos e homicídios? Por que será que não estou vendo pedido nenhum de pizza para roubos e homicídios aqui na minha ficha? Não, vamos fazer outro seguinte. Da última vez que eu deixei uma pizza aqui, ela sumiu como num passe de mágica. É como deixar um monte de doces perto de mim. Não vai dar certo, eu vou...